Olá, turminha do primeiro ano! Sejam todos bem-vindos! Espero que estejam todos bem, se cuidando, ficando em casa, higienizando sempre as mãos, não tocando no olho, no rosto, no nariz, para que fiquem todos bem e que logo, logo vamos poder estar juntinhos novamente na nossa escola, tá bom? Vamos dar início à nossa aulinha de hoje com a nossa disciplina de português. Hoje teremos continuação de palavras com G e G. Os pequeruchos, sílabas G e G. Como a gente sabe, G é de girafa. G é o G e o I. E temos o G, que é o G. Como é? G de gema. G de gilete. São palavras escritas com a sílaba G e G. Vamos aqui. A gente vai completar essas palavrinhas com G e G. Vocês vão me ajudar a completar. Por quê? Porque na atividade do livro de vocês, sempre vem atividades assim. Então, a tia trouxe para mostrar para vocês e explicar um pouquinho, né? Quando é G e quando é G. Vamos lá. Girafa. Eu vou usar a sílaba G, que é o G e o I. Geladeira. Vou usar o G, que é o G como é. Geladeira. Girassol. Vou usar o pedacinho G. Geló. Vou usar o pedacinho G. Gigante. Vou usar o pedacinho G. Gelatina. Eu vou usar o pedaço G. Então, vocês já estão sabendo completar palavrinhas, né? Quando vocês forem exercitar no livrinho, vocês já vão saber utilizar. Gilete. É o G e o I. Geleia. O G e o E. Gema. O G e o E. Gema é essa partezinha aqui, ó. Essa parte aqui amarela é do ovo, é gema. E essa parte branca é a clara. Então, eu quero saber só de dentro, que é a gema, que é o G com E. Gias, que é o que ela está usando na mãozinha, é o G e o I. Gênio, é o G e o E. Ginástica, é o G com I. Vamos agora revisar a família silábica da letra G, juntamente com o G e o G. Letra G, estão vendo maiúsculo e minúsculo. Temos o som Gá, Gó e o Gu. G com A forma o som de Gá. O G com O forma o som de Gó. O G com U forma o som de Gu. E temos o G e o G. G com E forma o som de Gé. O G com I forma o som de Gi. Por isso que eles dois ficam separados da famíliazinha aqui em cima. Porque muda o som. Com Gá, temos a palavra garrafa. Garrafa. Com Gé, temos a palavra gelo. Gelo. Com G, temos a palavra girafa, girafa. Com Gó, temos a palavra goiaba, goiaba. E com Gu, temos a palavra guarana, guarana. Vamos agora relembrar, revisando. Vamos revisar um pouquinho a família silábica da letra, das letras D, F e G. Do D, vamos revisar. Temos o da, de, di, do, du. Da de dado. De de dedo. Di de disco. Do de doce. Du de dúzia. Vamos agora para a família silábica da letra F. Fá, fé, fi, fó, fu. F ou fá de faca. Fé de feliz.
feliz. Fi de figo. Fó de foca. Fu de funil. E agora, para a família silábica da letrinha G. Gá, Gé, Gi, Gó e Gu. Com Gá temos gato. Com Gé temos gema. Com Gi temos giz. Com Gó temos gota. E com Gu temos guto. Revisamos as famílias das letrinhas acima. Vamos agora para as nossas palavras com Gé e Gi. Temos aqui gilete, gelo, gentil, gerente, girou, Gisele, gelatina, gelado, gema, geral, girar, gincana, gesso, gemada e geral. São palavras escrita com as sílabas G e G. Não me esqueça. Chegamos ao fim da nossa aulinha de hoje, crianças. Mas vocês não vão ficar parados. Agora, vocês vão colocar em prática tudo o que aprenderam aqui, respondendo a página 80 e 81 do nosso livro de português. Um grande beijo. Fiquem com Deus e até a nossa próxima aula. Tchau!